você. Este é o programa Ajuda Emocional na Aptiv, há 15 anos no ar, sempre apontando caminhos para que você possa ter vida plena e muito feliz. Eu sou Olga Tessari, psicóloga, escritora, palestrante. Comemorei no ano passado 40 anos atuando firmemente na profissão e amo muito o que eu faço, né? E adoro apontar caminhos para que você possa ser feliz. E o programa hoje não vai ser diferente, porque nós vamos falar de um assunto que incomoda muita, mas muita gente. Mas antes de eu falar o título, o tema do programa hoje, presta atenção nessas perguntas que eu vou te fazer agora. Você vive dizendo sim, chefe, porque tem medo de perder a promoção ou até mesmo perder o emprego? Você vive mudando todo o trajeto para ir para sua casa só para dar carona para alguém? Você fica horas no telefone ouvindo uma amiga se lamentar, enquanto uma pilha de trabalho que ainda não terminou fica esperando você em cima da mesa? Você vive emprestando dinheiro e nunca recebe de volta? Você passa mal de tanto comer só porque a sua avó cismou que você tinha que repetir a macarronada 5 vezes e você ainda tem que comer a sobremesa? A minha pergunta é: por que você faz isso com você, hein? E o tema do programa hoje é: você sabe dizer não? Tem muita gente que não sabe dizer não. Então presta atenção nessa frase: quem faz tudo para todos não tem tempo de fazer quase nada para si mesmo. É bem isso. Se você vive ocupado fazendo coisas para os outros porque você não sabe dizer não, você quase nunca tem tempo para você, certo? Dizer não é muito estressante para muita gente. Agora, se você não sabe dizer não, é muito mais estressante ainda. Por quê? Porque traz consequências muito mais sérias para você, né? Então, por que você não sabe dizer não? Muitas vezes você e muita gente, tem pessoas que vendem as suas casas, não queriam vender, mas acabam vendendo por influência de outras pessoas, fazem a faculdade errada. Eu já tive vários casos de pessoas que vêm para o meu consultório e falam assim: ai, eu queria tanto fazer outra faculdade, mas o meu pai e a minha mãe queriam que eu fosse advogado, queriam que eu fosse médico. Eu fiz a faculdade, mas eu não quero trabalhar com isso. Eu fiz para agradar os meus pais e a minha família. Olha que triste, né? Tem pessoas que compram o carro errado por influência dos outros. Não, compra esse aqui que é melhor. Ah, esse aqui é mais potente, esse aqui é mais moderno. E você acaba não satisfazendo o seu desejo. Existem pessoas que acabam os seus relacionamentos porque não sabem dizer não às fofocas, aquelas pessoas que falam mal, que adoram provocar confusão. Existem pessoas, né, que por não saberem falar não, mudam de cidade, comem o que não podem, como eu falei do exemplo da vovó, bebem o que não devem. É, tem gente que sai com os amigos e nem quer beber, mas os amigos ficam: mais uma, mais uma, mais uma. Aí você volta bêbado, você acaba fazendo coisas que você não devia, né? Olha só a dificuldade que você tem de falar não, o quanto ela interfere no seu dia a dia e nas coisas que você quer fazer para você. É, então, infelizmente, na nossa cultura, nós damos importância demais para a opinião alheia. É, os outros falam, a gente cala e obedece, muitas vezes. Isso vem desde a infância. É, sabe por quê? Porque desde pequeno nós aprendemos que as nossas opiniões não valem lá grande coisa. Ah, cala a boca, moleque, você não sabe o que está falando, você é burro. Você é idiota. A gente ouve isso dos nossos pais, dos adultos à nossa volta. E sem perceber, na medida que nós vamos amadurecendo e nos tornando adultos, nós ainda continuamos como aquelas crianças que viam que ninguém dava valor para aquilo que elas falavam. E duvidando da nossa capacidade, do nosso valor como pessoas, e acabamos falando sim, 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 sim para todo mundo. Para quê? Para nos sentirmos amados, para nos sentirmos queridos,
para nos sentirmos pertencendo a um grupo, a uma família, a um grupo de trabalho, a um grupo social, para quê, né? Ah, mas antes eu queria falar, né, que existem duas fases da vida onde as pessoas, na sua grande maioria, sabem falar não. São os adolescentes e os idosos, né? O adolescente, ele está numa fase de rebeldia, ele não está nem aí com ninguém, então ele tem condições de falar não numa boa, mas nem todos, a grande maioria. E o idoso, por sua vez, ele já acha que ele tem direitos adquiridos, então ele sabe falar não. Não, não vou fazer, não, não quero, não, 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 não. Sabe usar a palavra não. E você? Não fala não por quê? Que medo é esse de dizer não? Vamos tentar entender um pouco mais o que leva uma pessoa a ter dificuldade de falar não? Quando alguém te pede alguma coisa, quando alguém te sugere alguma coisa para fazer, você tem medo de dizer não por quê? Porque você tem medo de parecer antipático, porque você acha que se você falar não, a pessoa vai deixar de gostar de você? Saiba que quando você fala não, você, aliás, você não sabe falar não, quando você diz sim para todo mundo, sabe como as pessoas te veem? Como uma pessoa disponível, que não encara a sua própria vida, o seu próprio trabalho como prioridade. Isso acontece muito no trabalho. Sabe aquele colega que não quer fazer nada, que prefere ficar lá nas redes sociais ou conversando com os colegas e que empurra trabalho para você? Você não sabe falar não? Ele fala: ah, eu jogo trabalho para ele e fico aqui de boa, curtindo as minhas coisas, fazendo o que eu quero. Você se torna disponível e aí você faz hora extra, você leva trabalho para casa, você fica irritado, você não consegue se relacionar bem com a sua família, você não tem tempo para estar com a sua família, com seus amigos, para passear, para se divertir, porque você está sobrecarregado de trabalho. E aí? E aí? As pessoas à sua volta te veem como disponível, aí joga tudo para ele que ele faz, vai, ele faz, ele faz. Pois é, né? E aí, o que acontece? Você fica tão atolado com as coisas que são suas, com as coisas que são dos outros, e isso é extremamente desagradável, como eu falei. Você acaba não tendo tempo para fazer as suas coisas. E interessante, o mais interessante de tudo é que negar um pedido para alguma pessoa não requer tanto esforço. São três letrinhas: N-A-O-T-U. Não. É só uma questão de você praticar. Como assim é uma questão de praticar? Como é que eu posso falar não se eu passo a minha vida inteira falando sim para todo mundo, para qualquer um? Pare e pense. Toda vez que alguém vem pedir alguma coisa para você, a primeira coisa que você deve fazer é o quê? Perguntar para você. Eu quero mesmo fazer isso para essa pessoa? Tem certeza? Será? Eu tenho certeza de que eu quero fazer? Isso vai me prejudicar de alguma forma? Isso vai me trazer algum tipo de consequências? Quais são as consequências que falar não pode me acarretar? Vamos pegar o exemplo do trabalho? Puxa, se eu falar não para aquela pessoa folgada, eu vou ter mais tempo de fazer melhor o meu trabalho, eu vou ter mais tempo de caprichar naquilo que eu estou fazendo e receber elogios do meu chefe, e quem sabe até conseguir uma promoção. Agora, se eu não souber falar não para essa pessoa folgada, eu vou me sobrecarregar de trabalho e de repente eu vou me indispor com o meu chefe, porque eu vou fazer o meu trabalho de qualquer jeito. Pois é, pense nisso. Então, eu quero fazer? Vale a pena eu fazer? Pense nisso. Saber dizer não é a maior e a mais complexa dificuldade do ser humano. Porque, no fundo, no fundo, todos nós queremos nos sentir amados, nos sentir queridos, ter uma boa imagem diante dos outros, não ser aquela pessoa chata que não concorda com nada, que não quer fazer nada para ninguém. Veja. Ter uma boa imagem é muito, muito diferente do que ter que fazer tudo para agradar os outros. E outra,
Você acredita que você seja capaz de agradar todo mundo? Eu posso até citar um exemplo. Nem Jesus Cristo conseguiu agradar todo mundo e morreu crucificado. Que dirá você? Então veja, é difícil a gente agradar as pessoas. Eu tenho até um exemplo que eu conto nas minhas palestras que eu faço pelo Brasil afora, da dona de casa que resolveu fazer um prato especial para o marido e para o filho. Ah, eu vou passar a tarde, vou fazer o hambúrguer, eu mesma vou fazer o hambúrguer que o meu filho ama que eu faço. Eu mesma vou fazer a lasanha que o meu marido adora. E passou a tarde lá preparando os pratos, feliz da vida, porque ia agradar tanto o marido quanto o filho. Aí o marido chega. Marido, marido, você vai jantar? Olha, eu fiz o seu prato preferido. Lasanha? Ai, amor, você sabe que eu amo lasanha, mas hoje eu queria comer uma coisa mais leve. Tá muito calor. Eu queria uma saladinha, uma carnezinha simples. Olha a decepção dela. E aí o filho chega, filho, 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 mamãe fez hambúrguer para você. Ai, mãe, você não sabe, eu encontrei fulano, a gente acabou tomando um lanche lá próximo do meu trabalho, eu não quero comer hambúrguer. Olha a decepção dessa mulher. Passou a tarde inteira fazendo a comida e nenhum dos dois quer comer a comida dela. Você se sente frustrado. Ela se sentiu frustrada e você, no lugar dela, se sentiria tão frustrado quanto. Por quê? Porque você quer agradar as pessoas, mas muitas vezes você não sabe como agradá-las. Você pensa que aquilo que você vai fazer agrada, mas na verdade desagrada. Então, pare de querer agradar os outros, até porque você nunca vai conseguir, né? Muitas vezes é o caso dessa senhora. Então, você precisa aprender a falar não. Ter uma boa imagem é se respeitar. Como é que você quer respeito alheio se você não respeita os seus desejos, as suas opiniões, as suas vontades, não é? Então, deixe claro para a pessoa o que você pode fazer para ela, o que você não pode fazer. Isso faz com que você tenha uma boa imagem. Por quê? As pessoas passam a respeitar você, você ganha credibilidade, né? Porque você tem momentos que você fala não e as pessoas falam tá bom. Tem momentos que você fala sim e as pessoas falam ai que legal. Porque na verdade quando alguém vem pedir algo para você, essa pessoa vem acreditando que você vai fazer. Porque se essa pessoa tivesse certeza de que você não vai fazer, você acha que ela ia pedir? De forma alguma. Então ela vai acreditando que você vai dizer sim. E quando você diz não, ela fica com uma aparência de espanto, de decepção, de tristeza. Muitas vezes ela tenta te convencer a mudar de ideia. E aí, você quer fazer? Não. Então continue com o seu não e pronto. Então, quando você fala não, e aí a pessoa vem, faz chantagem, chora, tenta te manipular para você fazer o que ela quer e você acaba cedendo mesmo contra a sua vontade. O que que acontece? Você passa uma imagem de que é só insistir um pouco que consegue. É o que seu filho faz com você muitas vezes. Chora, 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 chega uma hora que você não aguenta o choro, fala: "Tá bom, eu vou fazer o que você quer". Tá errado. Seja firme, né? Então saber dizer não é ter firmeza para poder falar não e sustentar o seu não. Então, se você está na dúvida em dizer sim ou não para a pessoa, primeiro pare e pense. Eu quero mesmo fazer isso? Isso? Quais são as consequências de eu fazer isso para mim? Fazer isso para a pessoa e as consequências disso para mim, né? Então, no trabalho, por exemplo, em casa, no meio social, em qualquer situação que você estiver, avalie a situação. Quais são as suas responsabilidades e obrigações ali naquela situação? Ah, eu tenho que fazer isso, realmente é minha obrigação, é minha responsabilidade. Então diga sim. Ou se você não quiser fazer naquele momento, explique, eu não quero fazer agora, mas eu vou fazer até o final da tarde. Se eu se sobrar tempo para mim, eu vou fazer, mas eu estou vendo que eu não vou ter tempo suficiente para fazer isso para você hoje. Pode ser amanhã?
você não está abrindo mão da sua responsabilidade, mas você está respeitando o seu tempo, a sua vontade, né? Agora, quando alguém vem pedir alguma coisa para você, ou exigir alguma coisa de você que vai contra os seus ideais, qual é a sua resposta? Tem que ser não. Porque a chance de você se arrepender depois é muito grande. É o caso daquela pessoa que não gosta de beber, por exemplo. Né? E aí as pessoas insistem: bebe, bebe, eu não quero, eu não quero, eu não quero. Por quê? Porque você é contra beber, porque a sua religião condena, porque você acha errado. Então, para que vai beber? Só para agradar as pessoas? E depois você vai se arrepender? É, e vai ficar lá horas e horas pedindo perdão para Deus por você ter cometido um pecado, né? Sempre que você disser não, seja gentil e educado. Além de você não se sentir tão mal porque você disse não, você também evita que a pessoa se indisponha com a sua resposta. Eu não posso fazer isso agora, me desculpe. Ponto. Não tem que ficar justificando, explicando, falando, blá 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 blá. Não. Seja objetivo, né? Exponha com calma os seus motivos, porque você não quer dizer não, mas sucinto, objetivo, breve. Vá direto ao ponto, né? Não aproveite o momento para dizer tudo o que você pensa da pessoa. Ah, eu tô cansada de ver você me pedir coisas, você é um folgado, você é isso, você é aquilo. Não, para quê? Você vai gerar uma briga, uma discussão e ainda vai sair mal nessa história. Então, seja objetivo. Eu não posso fazer por causa disso. Ponto. Acabou. É, quando você fala o primeiro não na sua vida, você se sente tão poderoso, tão poderosa, que com certeza você vai querer falar mais não. Ok? E não deixe a conversa degringolar, porque lembra como eu falei agora há pouco? Quando você fala não, nós acreditamos que você. Se eu vou te pedir alguma coisa, eu acredito que você vai dizer sim. Eu tenho certeza que você vai dizer não, eu nem peço, vou perder meu tempo para quê? Então, eu vou pedir. E aí, você fala não. Você acha que eu vou aceitar de bom grado? Se eu sou uma pessoa educada, que respeita o próximo, eu vou ficar um pouquinho triste. Você tem certeza que você não vai fazer? Tenho. Ah, tá bom, obrigada. Mas na maioria, na grande maioria das vezes, não é isso que acontece. Qual é a reação da pessoa? O quê? Tá falando sério? Você não vai fazer isso para mim? Por quê? Nossa, pensei que você era meu amigo. Gente, eu tô decepcionada com você. Eu jamais imaginei que você fosse me dizer não. E agora o que que eu faço? Eu dependia de você para fazer isso. Olha as chantagens, olha os argumentos que a pessoa está utilizando para conseguir fazer você voltar atrás. Ela está te manipulando. Ou como fazer você voltar atrás e fazer o que ela quer? Não entre nessa briga, não entre nessa discussão. Então veja, qual é o motivo dela estar falando tudo isso? O que está em discussão é o pedido. Ela te pediu alguma coisa e você não quer. Ponto. Acabou. Né? E não é o afeto. Ai, eu estou decepcionada com você. De repente ela está falando isso para te manipular, para você dizer sim. Né? Não está em jogo a qualidade da relação. Ponha isso na sua mente. A pessoa simplesmente não aceita o seu não. E aí ela vai usar os argumentos que ela tiver, que ela puder usar para te manipular, para voltar atrás, né? E não tenha medo de parecer firme, né? Porque se você é direto na sua resposta, eu não posso fazer porque eu estou muito ocupado agora. Eu não posso fazer porque eu tenho que ir ao médico. Eu não posso fazer porque eu estou atolado de trabalho. Ponto. Sinto muito. Me desculpe, mas não dá, né? É só um pedido que foi recusado, não é nada pessoal, gente. É, a sua amizade com a pessoa continua a mesma. Agora, se é uma pessoa que se aproveita de você, quando você diz não para ela fica frustrada, porque ela sempre se aproveitou de você. E agora, o que que ela faz? Então, falar não é uma das formas que você tem para saber com quem você pode contar, quem são os seus verdadeiros amigos, porque até o verdadeiro amigo.
Quando você diz não, se você tem o hábito de dizer sim, ele fica chateado no primeiro momento, porque ele está acostumado com o seu sim. Mas daqui a pouco ele volta, pede desculpas e fala: ah, você tem razão, você não é obrigado a fazer tudo o que eu te peço. Né? Já a pessoa que se aproveita de você vai se afastar de você. E não é uma coisa boa? Olha só, você sabe quem são as pessoas com quem você pode contar à sua volta? Quem são os seus verdadeiros amigos? E quando você diz não, porque você não pode fazer, porque você está ocupado, você precisa mostrar que você se importa com a pessoa. É legal. Olha, eu não posso fazer isso, mas que tal pedir para fulano? Que tal fazer de outra forma? Dê ideias para a pessoa poder resolver o problema dela sem precisar contar com a tua ajuda, né? E siga até o final com a sua decisão. Não volte atrás. Dizer não e voltar atrás é muito pior do que você negar logo no início, tá? Porque se você diz não e a pessoa vem, manipula você e começa e acaba descobrindo que ela consegue fazer você voltar atrás, com certeza ela vai fazer isso da próxima vez. É o caso da criança. Se a criança chora e os pais ficam incomodados com o choro e dão para a criança aquilo que ela quer, ela anota na mente dela, vamos dizer assim, que chorar é uma forma de conseguir o que ela quer. E aí ela vira aquela criança chorona a todo momento. Os adultos têm outras armas, né, para conseguirem o que elas querem. Então, se você tem como objetivo agradar todo mundo, elas fazem uma cara de desagrado, isso te incomoda e você volta atrás. E aí, com a imagem que você tem, né, que você projeta para as pessoas, ah, ela fala não, mas daqui a pouco ela volta atrás. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos insistir, persistir que a gente consegue. Tá errado. É, depois você fica chorando no banheiro, chorando com você, resmungando porque todo mundo se aproveita de você. Claro que se aproveita, porque você permite, você não sabe falar não, não é verdade? Então, presta atenção, fale sempre de uma forma clara e pausada, para não demonstrar ansiedade, mas sim força, verdade dentro de que você está transmitindo para a pessoa. Então, não venha com aquelas palavrinhas, ai, eu vou pensar, ai, deixa eu ver. Não, você está mostrando insegurança, você está na dúvida se você ajuda ou não. E aí a pessoa percebe isso e pá, vai tentar te manipular para você fazer o que ela quer. Então, seja sempre muito educado quando você diz não. Não justifique o seu não. Tá, em alguns momentos é até importante você justificar, mas sabe aquela pessoa, ai, amiga, desculpe, eu não posso fazer, mas sabe, pode contar comigo em outro momento. Ai, é porque agora eu estou muito ocupado, sabe? Mas se eu não tivesse ocupado, para. Seja objetivo e claro, não dá, sinto muito. E quando você vai fazer, cumpra o que você promete. Quando você fala não, cumpra o que você promete. Não é não. E fale para a pessoa olhando nos olhos dela, olho no olho, isso é fundamental, tá? E não espere que todas as pessoas gostem de você. Sempre vai ter alguém que não vai com a sua cara, sabe-se lá por quê. Né? E quando você diz não na hora certa, as pessoas vão respeitar você. E nunca diga assim, ah, eu adoraria, sabe? Mas não vai dar. Ué, se você adoraria, não vai dar, você está dizendo para a pessoa, eu não posso agora, mas daqui a pouco eu posso. Amanhã eu posso. Mas você quer fazer daqui a pouco, amanhã não. Então por que que você está dando esperança para a pessoa de uma coisa que você não quer fazer? Né? E nunca diga que sente muito. Ai, me desculpe, eu sinto muito não poder te ajudar. Não, não dá para te ajudar. Paciência. E haja de forma sempre racional e não emocional. Porque, na maioria das vezes, as pessoas, quando não conseguem dizer não, elas pensam de forma emocional. Elas deixam as emoções tomarem conta delas. Então, o que acontece? Elas não falam com a razão e depois elas choram e reclamam. Então, não queira que todos gostem de você. Prefira que as pessoas respeitem você pelo jeito que você é.
pelo seu modo de ser, pelas suas qualidades, pelos seus defeitos, por aquilo que você é na sua essência. E como eu disse agora há pouco, no início do programa, quem faz tudo para todos não tem tempo de fazer quase nada para si mesmo. Pois é, exatamente isso. Então, pense junto comigo. Será que é realmente tão difícil falar não? E aí a gente entra numa outra questão, que pode ser assunto para um próximo programa. Como vai a sua autoestima, o seu conceito sobre você mesmo? Porque, em geral, quem quer agradar todo mundo não se agrada de si próprio. Tem um mau conceito sobre você, sobre si mesmo, perdão. Tem um conceito ruim, tem uma baixa autoestima. Então, fica a dica aqui para você. Você que ainda, depois desse programa, ainda considera que tem muita dificuldade de falar não, procure um psicólogo. Ou então, marque uma consulta comigo. Eu atendo de forma presencial em meu consultório em São Paulo, capital, mas também atendo pela internet, né? E pela internet eu posso atender pessoas do mundo inteiro. Então, fica aqui a dica. Vá entender a sua dificuldade de falar não, vá melhorar a sua autoestima. Hoje os psicólogos têm tecnologia, têm técnicas, têm muitas ferramentas para fazer com que você resolva os seus conflitos e dificuldades com uma maneira rápida, de forma rápida. Claro que não é em uma consulta, mas em poucas consultas, muitas pessoas acabam superando as suas dificuldades. E quando você fala não, você se sente poderoso, poderosa. Pode ter certeza disso. E você acaba com esse medo bobo de falar não, né? Sempre dizendo sim para todo mundo. Ai, você é um cara legal. Ah, tá. E você se sente o quê? Usado e abusado pelas pessoas porque você não sabe falar não. Então, procure um psicólogo. Quer saber mais sobre esse tema? Visite o meu site, olgatessari.com. Lá tem muitos textos, vídeos, testes. Eu tenho livros publicados, você viu aí no começo do programa. Venha conhecer mais sobre as suas dificuldades e venha descobrir caminhos para que você possa ter uma vida plena e feliz. Está aí o meu livro, Dirija a Sua Vida Sem Medo, que é voltado para as pessoas ansiosas, que têm dificuldade de falar não, que são conduzidas na sua vida por outras pessoas. Então, aprenda a conduzir, dirigir a sua própria vida sem medo. E o livro Amor versus Dor, que é um livro para casais, para você que ainda está buscando um amor, para você que já tem um amor, como ter um relacionamento feliz pela vida fora. Evitando inseguranças, ciúmes, traições e etc., para que você possa chegar velhinho, velhinha com seu parceiro, com a sua parceira, feliz, curtindo seus netos e a vida adoidado. Então, é um livro indicado para casais e para quem quer ter um relacionamento amoroso, afetivo, feliz pela vida fora. Quer saber mais sobre mim? Vá no meu site ajudaemocional.com ou olgatessari.com. Este é o programa Ajuda Emocional, que está na ARTV há 15 anos, a TV sem fronteiras para o mundo inteiro. Eu sou Olga Tessari, psicóloga, escritora, palestrante, e quero convidar você a assistir o programa Ajuda Emocional, que está no ar ao vivo, uma vez por mês, aqui na ARTV. Tá? Um grande abraço para vocês, vamos ser felizes! E tudo de bom para vocês e até o próximo programa. Tchau, pessoal. Tchau.